Salve, salve, galera! Tudo tranquilo com vocês? Eu, o Gui Schuder, vou jogar o game retrô Mario Bros. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado da década de 80. Bora começar? Eu controlo, galera, o encanador mais querido do mundo dos jogos. Eu tenho que bater aqui embaixo da plataforma para poder acertar a tartaruga. Fazê-la com que ela fique de cabeça para baixo. E agora? É só encostar nela lá, tem a bola de fogo vindo ali. Agora tem que pegar esse quadrado, que são pontos. Toma. Tá vendo de novo a bola de fogo. Aí a tartaruga ficou doidona. Tá vindo rapidona. Vem cá, vem. Toma. Tomou. E avancei. Toma! Também posso bater aqui embaixo e pego aquele quadrado que vale pontos. Quando aparece, galera, mais de um inimigo na tela, só bater aqui, ó, nesse retangular amarelo que vocês viram que eu bati. E aí acerta todos eles. Aí ela vem, de novo a tartaruga doidona. Toma. Não, pula pra frente. Não, sua besta, pra ter batido de novo não. Pra ter pulado pra frente, não pulei. Toma de novo. Opa, bônus, tem que pegar as moedas. Não, suba. Pra ter subido. Ai, bati com a cabeça e desci. Pulei antes também. Rápido, peguei. Agora vem um caranguejo. Toma. Aí ficou doidão. Aí tem que bater nele duas vezes. Olha lá, ficou doidão. Toma. Opa, cheguei a 20 mil pontos. Ai. Quase que eu fui atingido pela bola de fogo. Que bagaça. Ai, ela aqui. Tome. Ai, o outro ali não foi atingido. Ficou piscando. Não sei por quê. Suba logo. Outro vai voltar ao normal. Ai, doidão. Ficou mais doidão ainda. Ah. Ai, nossa. Toma. Ai, ainda bem que eu não acertei nele. Ainda bem que eu errei. Ai, lá vem a bola de fogo. Não foi. Toma. Ai, suba logo. Toma também. Ai, a bola de fogo. Ai, de novo. No mesmo lugar que ela apareceu. Ai, a bola de fogo. Vem, doidão. Toma. Ah, morri. Eu fiquei embaixo dele. Perdi a primeira vida, galera. Volta, volta aqui. Vem cá. Eu peguei. Lá vem um caranguejo doidão. Toma. Não. Que bagaça, é pra ter pulado na plataforma, subido da plataforma e não subi. Ai, galera.
Que mole que eu dei. Bati de novo na plataforma, embaixo da plataforma, e ressuscitei o bichinho. E aí ele caiu em cima de mim e morri. Fazer o quê, né? Toma. Ai, a bola de fogo. Eu acho que é um coelho que tá vindo agora. Apareceu. Galera, se vocês estiverem ouvindo a minha cachorra latindo, desconsiderem, tá? Nossa! Vai! O coelho fica quicando. Quando ele estiver no ar, após a quicada que ele dá, não tem como derrubá-lo. Toma. Ai, veio rapidão. Estou avançando. Opa, 40 mil. Devo ter ganho uma vida. Sei lá. Não, suba logo. Isso. Vem cá, coisa lerda. Não. Eu queria bater no quadrado. Vem cá, isso. Vem cá também. Avancei de novo. Avancei. Opa, de novo bônus. É, galera, lá. Apareceu, consegui ver agora. Estou com 4 vidas, estava com 3. Ai, era pra ter pulado, não pulei. Vai, suba. Rápido, vai acabar o tempo. Será que tem tempo? Ah, acabou. Faltou pegar a última moeda. Ai, a bola de fogo. Consegui desviar lá. Que bagaça é essa? Que isso? Fantasma? Vem cá, coisa lerda. O coelho é mais lerdo do que a tartaruga. Opa, essa foi mais rápido. Ai, a bola de fogo está passando meio mais rápido. Ih, galera, vou durar muito tempo não. Vou morrer já. Olha a bola de fogo quando vem. Como vem? Rapidona! Ela aparecia na tela, ficava piscando e depois vinha. E agora mal aparece e já vem logo numa velocidade. Aí o fantasminha. Suba logo! Ai, aqui! Eu sabia que ia ser atingido. Olha, o quadrado encostou no meu personagem mesmo. Eu ainda aqui, parado lá em cima. Eu sabia que mais cedo ou mais tarde ia morrer. Com a bola de fogo. Até que demorei pra poder morrer pra ela. Não. Ainda bem que não subi. Já vi uma bola de fogo lá, no sentido contrário. Ai, ainda bem que acabou, que eu caí em cima da bola de fogo. Já passei de 70 mil. Tô com 70 mil 800. Ai, morri.
Eu não vi a bola de fogo. Ah, é a bola de fogo de novo? Qual foi? Tem que ficar olhando pra todos os lados. Olha lá, vem ela. Ah, o caranguejo doidão. Ah, é a bola de fogo junto. Ai, outra. Ai, morri, não consegui pular, galera. Ih, nem mexi no controle, caiu sozinho. Ah, esbarrei sem querer aqui no controle e caí em cima de um inimigo e já morri. Que bagaça. Sai daí, fantasminha. Desapareça, vai. Isso. Ó, mudou a cor da plataforma. Ai, não, ainda bem que não consegui subir. Ah, morri, galera. Mas fui longe, galera. Consegui fazer, galera, 76.400 pontos. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com mais games retrô no canal. Tamo junto, galera. E até lá.